Nos protejam sempre. Salve o Ilê Aiê! Quando a gente pensou, eu e Nelson fazemos
as participações dentro do MTV ao vivo, assim, ah, tem que ser alguém alegre, divertido, também bom de cena, tudo. Rosário Flores, com esse nome, Ritana, maravilhosa, né, com a música ligada tanto às raízes espanholas quanto à música pop, uma grande estrela pop da Espanha. Eu sabia de Daniela por sua música e la admiro muito e estou encantada de estar aqui.